Vamos todos trabalhar para o bem desta nação. Não é justo excluir o catador desta missão. Catador também é gente, catador é cidadão. A coleta seletiva é uma boa profissão. Parabéns ao catador que abraçou esta missão. A sociedade tem negado a sua inserção. É necessário que aconteça uma reintegração, valorizando o seu trabalho, um trabalho cidadão. Quem acredita no futuro desta grande nação deve dar muito valor a este cidadão que presta um grande serviço ao progresso da nação. A mulher também trabalha o progresso da nação. A mulher ajuda o homem a cumprir sua missão. Parabéns aos catadores desta grande nação, que promove o progresso e cumpre bem sua missão.